Salve, rapaziada! Garagem do Celta com mais um videozinho pra vocês. E se você caiu de paraquedas nesse vídeo, já peço que se inscreva no canal, deixa aquele like pra fortalecer. Pra aqui, olha só, vem cá. Vem não, tá limpo. Bom, rapaziada, primeiramente eu queria agradecer a todos vocês que estão chegando no canal, estão se inscrevendo, então uma hora ou outra deixando um comentário. É muito importante, me deixa muito feliz, rapaziada. Bom, rapaziada, hoje estamos fazendo aqui um carro vlog. Eu tava com saudade, pra ser sincero, eu tava com saudade desse tipo de vídeo. Só tô postando aí acessórios do carro que eu tô comprando. Tem uma sequência de vídeo pouco, a gente vem só instalando coisas no carro. Projeto, na minha visão, tá 50% concluído, né? Tem muita coisinha ainda que eu quero colocar no carro, mas isso a gente vai fazendo com o tempo, né? O projeto é longo e é isso. São 5h26 da manhã, indo pro trampo. E queria aproveitar também para falar um assunto aí que aconteceu, né? Como eu falei desde o começo, tudo que acontecer com o Celtinha aqui eu vou estar postando no canal, né? Seja acessórios, seja perrengues. E esse dia aconteceu um perrengue dos grandes, não foi pequeno não. Eu fiz uma viagem com o carro, né? E quando eu tava chegando em casa, rapaziada, apareceu um barulho aí na caixa de direção do carro. Toda vez que eu girava o volante, acontecia um estralo assim dentro da caixa de direção. E isso eu dirigindo o carro aqui, eu percebi, né? Aí isso me preocupou, né? Vou deixar uns vídeos aí, só pra vocês verem o barulho. Fala, Toninho, meu parceiro. Ó, tô escutando uns estralos, bicho, nessa caixa de direção. Me dá uma luz aí, o que é que tá acontecendo, né? Ó, vou rodar aqui, ó. Ó. É o que é isso? Tem algum perigo? Essas cores parecem que estão meio afastadas, ó. Olha a impressão minha. Ó. Diz aí alguma coisa. Foi um vídeo que eu mandei pro mecânico. Pronto, rapaziada, vocês viram aí o vídeo. Que estralo feio, rapaziada. O mecânico falou que é a cremalheira que tá com problema, né? Aí quando eu giro o volante ela estrala. Outro rapaz falou que foi água. Quando eu vim de viagem eu peguei uma chuva forte. Aí chegando ali em Buíque, uma cidade vizinha aqui da minha, tava muito alagada a pista. Aí eu passei assim, acho que a água deu assim, passando do pneu, bicho, pouca coisa. Eu até fiquei com medo, tá ligado? Com muito medo eu fiquei. E caramba, bicho, a água tá muito alta. Talvez na hora que eu passei tenha molhado a caixa de direção, né? Ele falou assim, isso aqui é água no rolamento. Água suja no rolamento e comecei a estralar. Eu disse, será, meu velho? Aí ele falou, é água. E vocês acreditam que o barulho saiu, o barulho da caixa?
não tá fazendo mais barulho. Tô andando aqui com o carro, se eu enrolar não faz mais barulho. Só que eu já tinha comprado a caixa de direção, né? Comprei no Mercado Livre, da marca Ampli. Foi R$578. Não sei nem se essa marca é boa. Pelo que eu pesquisei, é uma marca boa, sabe? Rapaziada, tem outras marcas aí bem renomadas, mas essa a galera fala muito bem dela, entendeu? Então tá suave. Vai ser ela mesmo. Creio eu que melhor do que essa ela vai ficar, né? Essa daqui já tá com folga. Desde que eu comprei esse carro, que o meu mecânico falou, ó, a caixa de direção tá com uma folgazinha, é bom tu trocar, viu? E realmente a gente sente. É a caixa de direção com uma folgazinha, ela fica batendo. E eu acho chato pra caramba. Não vou mentir pra vocês. 5h30, rapaziada. É tarde. Cepada da bexiga. Eu nem vi a pedra. Do povoado onde eu moro pra cidade é 4 km, rapaziada. Já chegamos. A estradinha tá judiada, viu? Choveu esses dias, mas tá ruim. Tá ruim, rapaziada. Cê tá doido. Eu ainda nem instalei as capas, rapaziada. Apareceu esse perrenguezinho aí. Eu falei ali, não vou instalar agora não. Eu queria trazer o resultado de como ficou as capas, né? Eu vou ficar com as capas. Resolvi ficar. Eu ia devolver, mas resolvi ficar porque os bancos do carro já tá estragado, né? Tá rasgado. E aqui na minha cidade eu não encontro, bicho, alguém pra forrar esses bancos. A galera aqui não trabalha com isso. Rapaziada, mais um videozinho aí pra vocês. Espero que tenham gostado. Eu vou encerrar o vídeo por aqui. Se você gostou, deixa aquele like maroto. Se puder compartilhar com a rapaziada aí, compartilha. Beleza? Valeu e até a próxima. Fui!